galera, ó. Deixa eu pular um pouco. Aí, coloca aqui. Eles passaram a trincha e ficou, juntou perto do tronco que não consegue passar. Não consegue passar o trator sem pegar no topo de café. A gente vem criando. No meio aqui é uma tira que ficou do Memato, mas não tem rua no meio, não. Isso daí larga aí que eles vão passar um veneno depois, aí pega. Certinho? Valeu, pessoal!